Parece um oficial de patrulha. Reposicionando agora, chefe. Me aproximando do inimigo. O artilheiro está na minha mira. Pronto para atirar. Não aguardo para disparar. Os inimigos estão cientes da nossa presença. Parece que os inimigos trouxeram os amigos do leste. Para preocupar a gente.
chegando na área. Tem um atirador pronto para disparar aqui. Vamos de granada. Eles vão na sua. Operador de rádio inimigo abatido. Isso vai abalar a cadeia de comando. Todos os alvos abatidos. Agora que os oficiais responsáveis estão mortos, a presença de inimigos nas estradas da região vai estar... Hora de mandar uma granada! Acertei um deles. Você já está bem. Mandando uma granada. Inimigo atingido. Mandou bem. Você não tá bem, Leader Ghost. Precisa de proteção. Ele caiu. Fica alerta. Se preparando.
Venham pra minha posição, agora! Entendido. A caminho. Estamos indo pra aí agora. Ativando visão noturna. Estou usando. Peguei a minha também. Área liberada.
Venham pra mim. Anda! Ok, a caminho.